Ai, sim. Puto. Gostas da música? Eu já sabia que vocês. Eu já sabia que vocês iam começar com merdas. Puto, a cena, aquilo é um meme, guys. É um meme. Aquilo é tão mau que depois se torna bom, é tipo Maria Leal. Percebem, guys? É a minha merda, um gajo canta aquilo já numa de coisa, meu. Aquilo não é bom, não é? Não venham cá com histórias, não é bom. Aquilo é horrível. Mas pá, mas depois torna-se fixe. Bem, vou ter que tirar o meu carregador daqui, não é verdade? Para ligar esta porra. Porque sinto que não tenho uso absolutamente nenhum. Pronto, agora sim. Não, aquilo de boa não tem mesmo nada. Mas é giro, puto. Não é giro. Tipo, andar aí na rua a cantar. É que eu não sei quem é que disse ao gajo que aquilo tipo soava bem, percebem? O gajo parece um galo à alvorada. Aquilo é bom para acordar os agricultores, meu. Metem a música de fundo. E os agricultores. Epá, já são 6 da manhã. Vamos cavar. Bem, meus amigos. Temos aqui uma equipa do caralhão. Estamos prontíssimos para ir enfrentar o quarto ginásio. Ok? Galeozópolis. Não, não quero, cara. Obrigado. Eu não quero mais. Não me troquei nada, guys. As coisas que eu quero é por mérito próprio. Estou a seguir. Estou a seguir, Kiko. Isto já está em Pokémon? Está. Já estava, oh Marce. Não mudes, puto. Já fizeste merdum. Cá para mim já me desconfiguraste essa merda toda. Já tinha isto tudo certinho. E tu chegas aqui e cabam! Desgraçar esta merda toda. Por acaso está bom. Só por acaso. Ah, não estava? Olha, mas eu pus no painel de controle. What the fuck? That's weird. Bom, bora lá, jovens. Eu acho que é aqui. Ah, não é aqui não. Não é aqui não, isto é o castelo. Pois, mas acho que depois mudei outra vez, ou não? É para aqui que eu sei que é para aqui. Por causa daquelas questões. É pá, é assim. Eu estou-me a cagar para as questões, portanto dou um 10 a este jogo. Está incrível, puto. É Pokémon e basta. É Pokémon e basta. Bom. Este é o último ginásio. Ah, este é o último. Ah, ok. A sério que isto é o último ginásio? Hã? Que é isto, mano? Silly Cobra? What the fuck? Just look at those adorable eyes. Olha uma velhota. Will you let me through? Of course. Pronto, pelo menos trataram bem a velhota. Mas ela está acordada, though. O que é que eles estão a falar? You're heading to stone side, right? Wait, Timiel, don't suppose you let us through. Nah, you kids are way too loud. Can't be letting you through. Mas nós estamos literalmente ao lado do Pokémon, o que é que eles estão a falar? Right. What do you say, Chi? We won't be able to continue. Ah, o Battle Dam. Mano, quer dizer, então vamos batalhar. I've got no choice. Uau. Aí, ó, Rapture, eu não concordo nada contigo, mano. Acho que os novos Pokémons são brutais, puto. Esta aqui, não, nem por isso, mas. Bem, para arrebentar isto, vai já um double kick na beça. Ai, o gajo usou. Ah. Podia ter usado quick attack aqui, né? E ah, pois vendo tudo.
Ok. Linun. É. Não vale a pena. Por que eu vou estar a usar esses ataques, mano? Pá, posso usar o Paraball, pronto. Ok. Esta animação está fucking awesome. What the fuck? Holy fucking shit. Olha, não está a nível 36. O que é que ele quer? Counter. Mano, esta animação está linda. Counter, não, não queremos, obrigado a Deus. Só agora é que fiz este ataque. Só o aprendi há bocado. Timial grande. Lipard. É um special move, correto. Eu acho que vou pôr o Blaze Kick em vez do... Em vez da... É pá, fogo. Acho que vou pôr a Blaze Kick em vez da Flame Charge, mano. I don't even know. Silly call might wake up. Stigan saw, let's go. What the fuck, man? Então eles deixam a Silly Cobra ali. See, Bad really wiped the floor with me the last time we battled. And don't get me wrong, I can't take a loss. Battling means you've got to lose sometimes. É pá, o gajo parece estar em depressão. But he said that I was dragging Lee's good name through the mud, being so rubbish like I was. And I just can't get those words out of my head. Man, queres o quê? Uma palmada nas costas? If I'm weak, then people... Man, tu andas com uma porra de uma ovelha. O teu primeiro Pokémon é literalmente uma ovelha e tu queres honrar o campeão do teu irmão. Que anda com Charizard. Tipo, arranja um Tiranitar ou uma merda qualquer de jeito, agora andas com uma ovelha. Como primeiro Pokémon, e não querias que as pessoas dissessem que eras fraco? Tipo, uma ovelha que ainda por cima ataca com o Tackle. Tipo, man, mais vale andar com uma Magikarp. Sempre faz alguma coisa. Venha-me, Nossa Senhora, mano. Até agora? Olha, vai-se embora. What the fuck? Para um carneiro. Estou cheio de medo. Ah, esta é a gaja. Oh, Paulo, if you want to know more, have a look at my Lee card. Eu adoro como os gym leaders se apresentam todos antes de, tipo, de irmos ao ginásio. Tipo, como todos os episódios de Pokémon, é um clássico. Acontece sempre, guys, já repararam? Tipo, no Ash, eles também se apresentam todos antes. Estão sempre a fazer qualquer coisa, os líderes de ginásio. Deixa-me só aqui.
Pokémon Death Stranding Summer. Opá, não, guys. Imagina, eu agora tenho que fazer isso tudo, meu. Vamos jogar Pokémon um bocado e depois, tipo, vamos Death Stranding, ou sei lá, meu amigo, vamos. Está ali um Pokémon fixe, não vi. My super cute Pokémon is interested in your Pokémon. Se isto não for cute, acabou, gata. My beauty, Anita. Ai, valha-me Deus, que nome de merda. Clefairy. Oh, gato. Olha, Anita, sabes o que é que eu tenho que te dizer? De facto, o teu super cute Pokémon vai ser about to get roasted! Bam, get fucked. Chico, quando vais jogar, é pá, ó, digo, por favor, mano. Tu não, meu. Toda a gente no mundo. Mas agora tu, meu. É pá, é que todos os dias eu tenho aqui alguém a perguntar-me quando é que eu vou jogar Metin, né? Todos os dias, mano. Jesus Christ, puto. É demais, meu. Eu sei, eu percebi que estavas a trollar. Man, é pá, é assim, eu já não tenho... Sabes que eu já não tenho coisa para voltar ao jogo, mano. Se eu ainda tivesse lá o meu Sura, eu ainda voltava. Agora assim, pô, ter que voltar outra vez a começar de novo. E é pá, não me apetece, mano. Aquilo é muito grindy, para mim já. Isto é o Ronald dos Pokémons, é, guys. É o Cinderace, é o Starter. Ah, eu conheço este Pokémon, já o apanhei no Pokémon Go. E há Mask, já apanhei. E estive ali com uma cena fixe, tem tipo boa de abraços. Exato. Exatamente. Bem, será que eu mato isto sem querer? Ah, porra. Isto é um fantasma. Esqueço-me sempre que isto é um fantasma, meu. Oh, God. Olha, vais levar com um Flame Charge na beça que até. Pronto. Esquece, eu não vou conseguir apanhar estas merdas. Desisto. O que é isto? É um Piplup? Não. O que é isto, né? Ah! Aí este Pokémon evolui para uma cena bué da fixe, né? O Helioptile. Isto evolui para uma cena brutal. Eu vi. Eu quero este Pokémon. Como é que eu apanho esta merda? Tem que ser com um Pokémon que não o mate. O que é que pode não matar esta merda? Pá, vou usar o Dreadnought, se não mato. Quer dizer, podia ter sido com o Cinderace e com o Quick Attack. Ah, a sério. Então é este... Ah, isto é elétrico. Até isto não evolui. Ao subir meus carros, pronto, matei. Se calhar é com uma Thunderstone, não? Pá, Sims Vehicle. Isto parece um Arvitar, mano. O que é isto? Ah, que sim. O que é isto, bro? Isto parece um Arvitar, mano. Não, por acaso está fixe, Diego Oficio. Tenho curtido, mano. Tenho curtido Pokémon. É aquele feeling do Pokémon, mano. Pá, imagina. Eu curti do Let's Go. Mas este é melhor porque lá está. É uma geração nova. Pá, é aquela cena de descobrir os Pokémon e não saberes quais são. É bué da fixe. Ah, ok. Olha, perfeito. Vamos apanhar. Dragon Stance. Ah, este gajo é dragão. É Sunstone, não é Thunderstone. É Sunstone, ok. Talvez apanhemos assim. Já está. Estou a tentar. Foda-se. Crunch. Isto evolui para o quê mesmo? Não me cheira que vai conseguir apanhar isto, já aviso já. Vai ver o anime? Não sei. Olha, eu vou gastar numa Premier Ball, pode ser que eu consiga apanhar. Foda-se. Caralhos, o foda-se.
É que agora não consigo usar ataque nenhum, meu, senão o gajo... Sei lá o que é que faço, guys. Espera aí, Scott. Só que espera aí. Oi? Vá lá que não ficou com aquela pokébola toda gay. Olha, já me matou o Cinderace, meu. Olha, aposto que uma pokébola vou apanhar isto. Quero importar. Eu já não tenho muitas Great Balls, né? Tenho Great Ball? Tenho, mas isto não apanha com Great Ball, guys. Pronto. Está feito, guys. Está feito. Tenho uma sentice. Pá, eu curto este Pokémon, desculpem lá, guys. Pá, eu não sei se quer pôr isto na party, meu. Vou juntar cenas de raid e depois vou. Se calhar este também dá jeito de apanhar, não? Né? 38 e 48. Oh, merda. Mano, este é fortíssimo, o Dreadnought, puto. Não consigo apanhar isto, não. Né? Mano, é ir a raids. Vou a raids e apanho a cena. Pokémon são estes? São Diglets. São Diglets. Bom, deixa-me só ver uma coisa. É que agora matou-me o Cinderace e tenho que lhe dar a rede. Quer dizer, posso não dar, caguei. Eu já cujo que tem. Não, o que é que aconteceu quando subi? Eu estava a tentar reparar nisso mesmo. Aí eu estou gatinho. Por acaso o Corviknight está no pista. E aí ele é metal. Foi critical isso. Como é que é, Frey? Bem, eles pelo menos dão bué, meu. Como assim? O que é que acontece à minha volta? Como assim o que é que acontece? Para tudo. Ah, quando subo a escada para tudo. Bocado estúpido isso, por acaso. Não dá para subir estas cenas, não, pera. Olha o Dig. Esta cidade é bué estranha, tipo, parece que veneram os Diglets. Deixa-me fazer um Pokémon Camp, só mesmo para perceber. Como é que era fazer... É aqui. Olha nem que fixe o meu Pokémon Camp. Bué da louco.
Os meus Pokémons estão mesmo loucos, mano. Desculpem lá. Eu, em vez do Excadrill, posso ter aquele Pokémon, sabem? Só que o Excadrill é OP as fuck. Cozinhar. Eu já fiz isso, ó, Rapsha. Não me apetece cozinhar agora. Falta o Cinderace, though. Que jogo tenho? Tenho o Sword. Now it's top and bottom, you combine the game and start together. Perhaps this means to execute in the same way. Ok. E agora, como é que eu vou para a cidade? Can someone explain? Não posso ir por aqui, pois não. Como é que eu vou ali para a cidade? Tinha que haver outra maneira. Eu tinha o Pikachu, mas já não tenho o Pikachu, tirei-o da team. Light Claw. Protective light screen and reflect with no... Okay. Estou tipo para ficar um bocado confuso, não sei para que lado é que devo ir. Ah, é por aqui. Deixa-me batalhar contra estes treinos. Model Nicola. Scorupi. Ah, isto evolui para aquela merda. Eu já apanhei um destes no jogo. Pá, não sei o que é que pode ser efetivo contra isto. Vou usar o Water Gun, feliz. Não, nós, não é efetivo. Ah, então ele é banda tem. Pá, como sei lá, não sei o que pode ser efetivo contra isto. Ok, isto é, claramente. Eu não sei que tipo de. Eu não sei que tipo de Pokémons é que estes gajos são, eu nunca joguei os outros. Eu não jogo nenhum desde o... Eu não jogo nenhum Pokémon desde o Safira. Das novas gentes. À parte do Pokémon Go, né? Ok, este claramente não está a resultar. Vamos mandar outro Pokémon. Um ervinho até a terra. Pá, o Dreadnought está a avançar bem rápido. Aconselho comprar a Switch, sim, guys. É uma compra fixe. Vamos já dizer. É do certo. Top. Coffin. É um shiny. Hein? É minha head fighting, é. Não sei o que é que posso levar. Epá, a sério. Pronto, ardeu. Ai, mano, que selfie destruct mais podre. Achei que isto ia ajudar, meu. What the fuck? Que péssimo. O gajo destruiu-se completamente, mano. Tipo, não deu dano nenhum. Pá, honestamente nem sei o que é que eu desviar contra o Sudoludo. Pá, vou usar o bike.
Qual é que é a seguir ao de fogo? É este onde eu vou, mas depende. Rocky e Graça. Desolido. Já foi. A IA deve ser a mesma ainda do Pokémon Blue. Provavelmente. Olha, eu senti isso. Agora está a nível 41. Obrigado, Wild Force Blue Host, meu. Your moves were beautiful. Oh my, I'm too many men. A sério, calma. É só rock, a sério? Eu achava que ele era graça. Esta town é fixe, pá. Por acaso é bem bacana. Olha, isto é aquela. É o sino. Eu também acho isso, puto. Também acho que os treinadores de ginásio deviam ter full teams. É um bocado estúpido não ter, vou ser sincero. Mas desde sempre que nunca tiveram. Não, I'm here to sell. Ok, o que é que vocês disseram que eu podia vender? Era os treasures, não é? Não é isto. É aqui, é isto. Ok, temos 70 mil outra vez. Quanto é que será? Ah, dá para vender os TMs, a sério. Que engraçado. Como é que é tóxico? Isso já não era, mas ok. O quê? O que é que já não era? Os TMs? Não, eu não vendi, não vendi TMs. Esse. Era só para ver quanto é que me davam por eles. Xi. I'm still not sure that what I should do about all that stuff I told you before. About me being weak and dragging down Lee's good name and... Oh well, yeah. But the only thing I can do is get stronger, right? So I'm gonna try out all kinds of different things against you and see what works. You're on. I bet an all-out... Opa, outra vez! Que chato! Este gajo está sempre a levar na... Ok, estava de baixo, cabos. Ei, o gajo agora tem um cramorante. Este Pokémon é chato que vai. Vê sempre tudo primeiro antes de avançar. A gente já vai ver. Silicobra. Olha, o gajo tem uma silicobra. Vale, eu acho que sim, João. Eu estou a curtir bué do jogo, mano. Vou-te já dizer. Epá, imagina, até agora acho que estão satisfeitos com isso, pelo menos é o que me dizem, estás a ver? Vamos ver, bro. Vamos ver.
Não recebeste Shiny, não. Isso tem a ver com a natureza dele, Rapture. Ah, ele ainda tem isto, ainda não evoluiu, a sério. Queria ver qual era a evolução grande. Como é que é, João? Pois é, o gajo é forte. Ai, o gajo tem um Toxel também! Uau, o que é bom contra o Toxel? Eu vou manter a gaja. Oi, Cathy. Já puseste os Pokémon em alguma quest? Não, ainda não. O gajo tem um Toxel. Não, guys, vou agora ao quartinho. É só para a Switch, sim. Ok. Vamos só ter a chance, but we just couldn't get it together somehow. Maybe that's why I'm still weak. He's the greatest trainer, and I don't want people to be laughing at him all because he's the world's rubbish. I've got to try harder, and harder, and harder to him. I'm off, mate. Off to find the kind of Pokemon I've been strangling. Pronto, lá vai ele. Pá, oh Miguel, isso nunca vai acontecer. Dead Child. Gym leaders should be for the sake of their own Pokemon. But saying the Pokemon's name, we all know isn't unbeatable. Tá, vai. Beasley Carg. Ah, então mas ela não tinha dado já o meu... Esta gaja é a líder, né? Esta é a líder de ginásio. Ah, do Ferry de agora aqui de cima. Please take this TM, mano. Olha o Fly! Uau! Isto é um HM, mas pronto. É um Corviknight. Isto devia dar para entrar ali. Crackpot. Estão ali Diglett, meu. Olha ali embaixo. Este subiuzinho Duskstone. Olha, ok. Pá, o que podemos fazer é agora batalhamos com estes. Depois podemos trocar tipo o Escadrill pelo Pokémon que apanhámos lá há bocado, né? Não, não tenho Zelda, não, guys. Não é isto, meu. Vocês estavam a falar daqueles jogos? O que é isso? Tipo, Blue Axio, né? Tenho sorte, tenho sorte. Pá, não sei, man. Posso trocar o Escadrill pelo gajo depois, mas tenho que fazer raids primeiro. Preciso de tipo fazer raids que é para conseguir dar-lhe level. Se não lhe conseguir dar level up, o gajo fica muito fraquinho.
Pá, exclusivos do Sword e do Shield, meu. É basicamente a diferença. Dynamax Candy. Epá, isto vou-lhe dar, vou dar ao Cinderace. Rare Candy, isto posso dar àquele. Verdadeiramente. Pode ser. Consegues com outros jogadores. Como é que é, mano? Estás fixe? Bem, bora lá. Quarto crachá. Vamos embora. Já evolui? Então vamos lá evoluir o Axie, pronto. Acham que compensa... Epá, eu acho que compensa mais neste momento ir com o Escadrilo lá. Do que estar aí com o Axie. Mas podemos tentar ver isso. Espera lá. Checkboxes. Quer dizer, não precisava ter vindo aqui, mas pronto. Mano, só me apercebi da cena do Twitter no outro dia. Do quê, meu? Não me seguires? Ah, puto, isso é normal, mano. Então. Caga nisso, puto, isso é... Não... Eu também, não, eu também acho que não te seguia, puto. E também só me apercebi quando tu me seguiste, portanto, caga nisso, mano. Laser focus. Ah pá, cagativo. Caga nisso, mano, caga nisso. É só a 38, né? Pá, vamos pô-lo a 34 na mesma. Pronto, e depois eventualmente a gente vem cá buscá-lo. Mas para já vou usar o Escadrão. E há o Insta, exato. E ah, meu, isso também me acontece, mano. Isso também me acontece, bro. Don't worry. Isso é bem normal, meu. A diferença é a lendária. E ah, basicamente, é. É um bocado isso, é. Eu falo sempre com este gajo cada vez que venho aqui. The ball guy. That bag on your back is looking pretty heavy. Speaking of him, I think it's a special Pokéball. Ele dá sempre uma Pokéball. Heavy ball. Ele dá sempre uma Pokébola cada vez que eu venho no ginásio. Very heavy Pokémon. Ok. Se usar aquele num gajo, será que o apanho? Lá se vai a minha paleta. Tem cara de dar, exato. O que é que o Kerry está a dizer? Ah, Nintendo, isso é bem difícil. Ok. Isto cheira-me que vai ser uma porcaria. Esta Gym Challenge cheira-me que vai ser uma treta. Rotate your control stick to the right and the cup will start to spin to the right. Oh god. Oh, velho meu Deus. É Mario Kart all over again. Sim, já lembro. Stuffball. Bem, agora o meu grande problema com isto é saber qual é que são as weaknesses deste tipo de Pokémon. Ok. Aparentemente Fighting. Mas porquê que este gajo tem um Fairy Type?
E yeah, é provável que acabe isto hoje. Quer dizer, não sei, porque eu ainda tenho medo assim. Eu não vou estar a jogar isto tipo continuamente, estão a ver? Ainda vou interromper porque tenho Star Wars e Death Stranding para jogar, portanto, muito provavelmente nem sei se vou. Bem. Como é que é, JC? Ah pá, o táxi, que lindo. Não comecem. Como é que é a chacalaca, estás junto? Oh shit. Estou a curtir o jogo, já. Se eu passar tipo aqui... Isto era o que eu fazia nos ginásios antigamente, tipo, a evitar os trainers até ao gajo. Perfeito. Ah pá, porra. Cinderace. Cristiano Ronaldo, that shit. Por acaso nunca tinha percebido que o Cinderace era tipo um jogador de futebol. Qual é a nova regra da Twitch? Ok, bora mais um. Já me aceitou no Instagram? Espera aí, já lá vou ver. Aí, what the fuck? Ok. Espera. Claro. Olha lá, ó rampas. Isso foi uma pergunta? Isso foi uma pergunta ou era uma afirmação? É que ele não me aceita no Instagram, o Chico. Não me aceitou não, meu. What the fuck? E a culpa? E estás lá identificado. Sim, mas eu mandei-lhe mensagem e ele não me aceitou. Então vou-lhe mandar agora outro pedido. Se calhar foi parar ao spam. Mas o que é que ele disse, ó rampas, lá? Diz-me lá que eu não tenho follow nele. Ah, ok. Tá bem. É capaz, eu já tirei. Já tirei o que eu disse.
Pá, o Zor não é responsável. Tens de dizer aí ao Rapture para tirar também. Pá, agora, melhor estratégia. Se calhar usar o Cinderace para isto não é a melhor cena possível. Eu acho que nem tenho potes nem nada. Para que se tem? Ah, vou com ele assim. Está bem. Como é que é, NP? Estás bom? Deixa ver. Ok. Está bem. Pá, por acaso não me apareceu nada, não. Vou-te ser sincero. Já lhe mandei o pedido. Ah é? Tá bom. Eu já pus as cenas em privado. Portanto, está tudo tranquilo. Bia, welcome gym leader, I'm Bia. Do you have an unshakable spirit that won't be moved no matter how you are attacked? I think I'll just test that out, shall I? No, bitch. Get the fuck out. Ah, ok, Rocky. Eu achei que tinhas dito isso porque ele tinha tirado o show. Pá, é normal. É uma boa estratégia, digo já. Ok, vamos jogar futebol. Tem que montar o top. Adeus, e tomou um top. Nível 40, assim merece. Põe o garoto. Querem ver eu a destruir completamente estes gajos todos? Só com Pyro Ball. Mas antes disto, no último Pokémon dela vou ter a certeza. Olha, Sarfetch'd. Este não é o último, não é? Olha, o gajo aguentou-se. Revenge, yeah. Seems like it. Machamp, ok. Bia, prepara-te para o meu dragão, para o meu Jake Long. Ok, Bia, bora lá. Usa lá o teu Machamp. O que é que eu uso contra isto? Sente inferno. Pois. Bora! Sente esses cortes. Let's go! Jake Long! Jake Long Mode! O que é, pô? Bora! Ela vai só dar na Max dele agora. E yeah, é um bocado. É lá, olha o Machamp, mano, fica brutal! Isto é o quê, mano? Que Machamp é este? Olha, não chegou para mandar com o caralho. Max Strike. Bem, vamos ver uma verdadeira battle. Max Overgrowth, vai, nem sei o que mesmo.
Max Dark, né? São bichos. Vai, sente-se cortes. BAM! É que isto tem um grass type move. Ai, deixa o field assim. Olha que foi. Pois, mas o Fire Spin. Pá, e agora? Vamos ao ataque final. Eu curti, mas este não tem Gigantimax, os 110 cortes. Tem ou não tem? Por acaso fica a mesma jogada, bastante. Tem Gigantimax. Porquê é que ela não consegue usar? Mudou a forma. Ele ficou tipo um grande. Ah não, tipo o Machamp, mas o Sentis Cortes não tem também. Take the fighting badge. Thank you very much, girl. Qual é que é o Gigantimax do Shield? Qual é que é o. É a Ghost? Qual é? Mano, imagina o Wailord. Que tem! Estava Gigantamax? Ah. Ah, o Gengar. Reventos. Mano, estão muito fáceis porque os meus Pokémon estão incrivelmente OPs. Ah, isto é o cão. Da Sonya. So, you know the mural here in the store, so I said to tell the story of the hero of the Galar as well. So I was wondering what you might think when you see the rings. Holy shit. Came from the rings too. O que é que eu ia dizer, guys? Ah, eles estão todos restored, ok. Holy crap! É a bad. Eu também não sei, mas deixa-me estar frente a coisa. Olha, ganda Pokémon! Holy crap! My God. Isto é um gajo, eu não posso esquecer que é o Bad. That's why I have to. Let's see. Stay in my way, pronto, lá vamos nós contra a Bad. Do oceano. Mano, é literalmente igual. É literalmente igual. O Pokémon. Isto é a evolução do outro que ela tinha e é exatamente igual. Agora uma Fireball nos pontos. E era Ghost, yeah. Eles não são todos diferentes, mas tipo. Alguns são. Got Orita. Vai para a bola também. Para a bola é mesmo o primeiro. Pé!
nunca me canso de usar este move, é nada fixe. Eu também acho que o Pokémon hoje em dia está mais fácil. Mas pronto, pá, é para agradar aos meninos. Galarian Bonita. Ainda sou do tempo em que Pokémon era um grind para levelar os Pokémon. Sai bem. Uau. Estou com frio. Help me. Olha, 154.043, o SKD está quase a terminar. Ah, treme. O post game. Oh, o post game. Porra, o post game. Agora não sei que caralho é que é o move correto a usar contra isto. Vou usar um flame. Era fogo. Esta é a Galarian Ponica. Foi crítica ao Lithia. Yeah, exato. Tinhas de ter uma Glitter Fria. É exatamente isso. No Pokémon Yellow então ainda era pior, mano. O Pokémon Yellow era mesmo frustrante, mano. Tipo, antes do Brock era mesmo frustrante, tipo, não conseguiam ganhar ao Brock com o Pikachu, mano, era impossível. Tinha mesmo que ir grindar para ter uma porra de uma Butterfree, meu, senão era valha-me Deus. Eu achei que íamos lutar contra aquele Pokémon. RIP. Não vai-se de Bot Shaman cooperar já. Alright, stay. Did you stand in the path of a Pokemon simple beam or something? How do you expect to support the Shaman and that sort of thing? Young Bad. It pains me to have to say it, but I am truly disappointed. It's true that I am the one who found you back when you were alone. I saw that you remind me a little bit of myself. I can to attend school to give you a chance at success. The trying to destroy the mural part of Galar's history. You show no love toward Galar. Worth the challenge for the gym challenge. We will decide what you do with it later. For now, you will return to Amarlon. RIP BAD! You must be joking, right? You are disqualifying me. That's why I'm going to probably do the challenge with you. Good to sort this out. Why are you choosing the worst possible option? Man, a gaja vai se passar e vai ficar evil. RIP. Terrible shame all this. I'm so disaster. I never wish to see us lose challenges for this other reason. Não, já saiu uma disso do CP. Took bad under his wing, and so bad was battling for the chairman's sake. Mano, o mural é tipo um desenho de uma criança. É este o mural. Oh, uau! Uau! É, são os lendários. Foi preciso mandarem aquilo abaixo para tipo, para se descobrir esta cena. Ok, a gaja já percebeu que são Pokémons. But the runes were brought into the light for us to see. What does this tell about Galar's legends?
people. Right, more than any hero, there's those things that appear to be Pokemon that stand up. Not just that, but those Pokemon appear to be holding a sword and shield as if they are using them. The hero was actually two people, the same as the tapestry. Good observation. There really were two heroes, but it's not the case. Only one statue has been up here. The ancient times in this show, which means the shield is a Pokemon, the sword is a Pokemon. I was thinking the same thing. Seems like at some point in history that sword and shield were combining the two actual Pokemon and treated as the same thing, but then what, they just fell into influence. Two young heroes, the sword and shield, were actually Pokemon, but why would the truth those rings be hidden when the shares are not good though? Okay. When their stories were depicted in artwork. With your help, I really feel like we made a big discovery here. Thanks, I'll give you a couple of these so you can keep giving it your best in the gym challenge too, okay? Guess you'll be headed to Balonia next, right? You'll tend to revise. Okay. Guys, é importante saber a história do jogo, né? Tipo, eu gosto de saber. Posso entrar ali dentro? Não. Olha, as pessoas agora estão todas contentes a ver o que é que se passou realmente. Mano, este gajo apareceu aqui duas vezes. Ah, é um Diglett. Pá, agora se calhar vou um bocado à Wild Area tentar apanhar raids, guys. Eu também acho que eles iam pôr os Pokémons a falar, mano. Sou exatamente da tua opinião. Pá, olhem, o Escadrille fez um ótimo trabalho, mas acho que o Axew agora pode mover-se para a nossa team. Eu acho que faz mais falta um Dragon Type aqui do que propriamente um Ground Type, vou ser sincero. Pokébolas, yeah, Pokébolas, true. Potions, não tenho super potions ainda, não é preciso. Deixem-me ir. Quero ir tipo para onde? A Marlock? Não, quero ir. Onde é que eu quero ir? Este é o meu gol, né? Balonia. Quero ir a Marlock, se calhar. Não, quero ir à nova, àquela cidade. Ah, este é meu tostor. Quero ir a Marlock, sim. Um Poketra. Não, já lá vamos. Vamos primeiro à Wild Area, guys. Quero ir à Wild Area só mesmo para tipo ver se há raids. Eu acho que é mesmo preciso. Porque vocês estão a brincar, mas eu acho que é mesmo necessário haver tipo raids. Haver. Desculpem. Haver. O que é que nós estamos a falar? Tipo voice acting. Eu ainda não tinha dito isso, já não lembro o que foi. A Impact, acho que foi. Oh, Rico, fazer. Foi ao Rico, foi ao Rico. Foi ao Rico que eu falei do voice acting, acho eu. Foi ao Rico. Disse ao Rico que devia haver tipo voice acting, meu. Que eles não tinham um posto e que era esquisito. Olha um Corviknight, meu. Hã? Grande cena. Aqui apanha-se bem, bem, por acaso. Invite. Alguém quer vir fazer isto, guys? Parece tipo um Pokémon esquisito. Eu acho que não estou em... Eu acho que não estou em online, esperem lá. Tenho que entrar. Yeah, estou em alguma coisa. É um Dreadnought?
Já está, queres vir, Ivan? Podes? Invite others. Já está. Vê lá, Ivan, se queres vir fazer isto. Pá, eu vou usar, sei lá o que é que eu vou usar. Se é um dread nosso, se calhar uso o Toxitricity. Estás em raid rip. Ah, ok. Então ninguém pode? Então se calhar tenho que fazer isto sozinho, guys. Então vai, eu vou fazer esta, depois as outras. Não comecem mais nenhuma que a gente faz. Ah, olha, o coisa entrou. Apanhei ontem. Apanhaste o quê? 3 stars level 5 Dynamax estão OP. Um Corviknight? Como faço raid contigo? Pá, tenho que me adicionar. Acho que tenho que me adicionar na. Na Switch, guys. Faça um ponto de exclamação Switch. Eu não acho, eu não concordo nada que a Nintendo seja a Apple das consolas, bro. Nada mesmo. Tipo, pá, acho diferente. Que nível é que será que este Dreadnought está? Ah, um Dreadnought. O pessoal joga todos com o Toxitricity. Matou-te. Uau! Uau, bicho! Grande dificuldade de raid. Epá, será que vale a pena apanhar isto? Vamos mandar uma great block. O Toxic Tricky, e há por acaso dava, mas é, lá está, é a cena da elétrica. Estás a ver? Sim, mas é bom, estás a ver, Toxic, é isso que eu estou a dizer. Por exemplo, a Apple, os iPhones são todos bué, tipo. O gear é todo. Percebes? Way overrated. O waterfall é bom, por acaso. Deram-me um waterfall. Ah, tia, check summary. Quanto é que isto tem? Deixa eu ver. Nível 30. Já vai, guys. Wait. Ok. Lá se encontras mais, ó, bicho. Bag. Agora é começar a dar esta merda toda. E depois a partir de certa altura começa a não dar coisa nenhuma. E já tinha percebido. Isto a partir de certa altura começaram a andar com as XP. Yeah, olha, um Raidan. Quanto é que será que está o Raidan? Strong looking, é porque não consigo apanhar. Quer dizer, já não consigo, é porque só consigo apanhar até nível 40. Tinha que fazer o quinto crash já para apanhar este raio. Ah, estão ali lá da raids, olhem ali. Thank you.
Já estás, bicho? Encontraste uma? Qual roxa? Não estou a ver roxa nenhuma, bro. Aí, a roxa está no caralho, guys. Por acaso, pareceu-me ver uma roxa. Não vi o chat. Agora vou eu fazer. Fazer isto. Olha, nice. É este Dark Pokémon. Bora, guys. Alguém queira fazer, entra aqui. Para esta cena Dark, mais vale sei lá. Só vou usar o sentido. Ah, puta, sério que esta gaja vem aqui com o Zacian. For fuck's sake. Quanto está o jogo? 60 paus. Claro, é isso mesmo. Eu também acho. Olha, sou exatamente a opinião com no Razer. Tipo, acho que se complementam mesmo bem as duas consolas. E não há aqui grandes coisas. Bem, bora lá. Eternatus. Isto é tipo. Deve ser um. Deve ser um lendário desta merda. Ah, és tu! O Eternatus é o quê, puto? É tipo um lendário também. Qual é aqui? Aqui? Ok. Yeah, tem aspecto disso. É fixe, puto. Tem um aspecto. Pá, se ele me deixar matar, eu acho que ele não me vai deixar matar. Dynamax Cannon. E que ataque é este? Coitado, ele não perdeu. Desapareceu. Agora é só matar isto. Shenlong Poplar.
era mexicana na tradução. Mas o que é que está Já estou a ir, bicho, calma. Wait. Bora. Dá-me invite. Não há nada, não recebi nada. Butterfree? Espera aí, espera aí. Ah, eu vou com o Cinderace, acho que. Pá, vou aproveitar que estamos à espera e vou-te adicionar uns amigos. Já, pois eles. É quando é Dynamax, já, pessoal. Ou Gigamax, ou o que é esta merda? Tinha o Star Wars Land. Afonso, tu acabaste de fazer um giveaway. Tipo, nesta stream assim, à maluca, bro. Podias ter falado comigo que eu fazia isso em condições. Quem é que ganhou o código? What the fuck, Afonso? Tu és doido, puto. Tu vais oferecer o Star Wars ao chão. Ai, caralho. Ai, a Butterfree fica bem louca com este ataque. Uma parabola nos cornos. Liberdade. Special attack, boys. Eia! Eia, o meu Cinderace! Consegui com os porcos, bro! Olha, mata-me essa merda! Por favor, isso! Boa! Pois é, já, pois é! Lembram-se desse episódio de Pokémon, mano? Foi bué da triste. Eu choro sempre que vejo essa merda, mano. É horrível. É, vai lá, eu chill, vai com isso. Vai lá, vai lá. Ai, coitado, mano. Aquele gajo foi mesmo à vida. Bem, a Butterfree está doida. Ai, a minha senhora está fodida. Matas isso? Não era que eu acho que não. Ya. Yeah. Mano, acorda, senhora, isso, por amor de Deus, tens que ser tu. Aquela Fable não vai acordar, mas não acredito nisto. Pá, vou usar uma pote, sei lá, não sei o que é que é de fazer. Vou usar a Energy Root. Que eu não quero morrer. Ah,
Star Wars. Epá, não sei se vou hoje, tipo, se calhar queria ir Death Stranding. Não sei, vamos ver. Eu ando a jogar Pokémon Go, meu. Obrigado, Arena, que foi péssimo. Vamos pegar a mapa. Lá, lá. Ah, essa não, essa do Charmander. Isso depois resolve-se, mano. A Butterfree vazou e nunca mais voltou, gajo. Faço raids aqui na minha zona, Canessas, Odivelas, por aí. Tenho que ir ver, Afonso. Quando é que isso é? A que horas? Uau! Cagou em mim a Butterfree completamente. Espetáculo. Às 17? Ok. Então se calhar vemos. Hein? Em que canal? Basou a tua também, rip. Olha, Dragon Pulse. Vai evoluir o Axie. Pá, vale a pena, não? O Dragon Pulse é fortíssimo. Dual Shop. Dragon Dance. Pá, Scary, se calhar tira Scary Face, não? Tipo, o que é esta merda? Muito obrigado, MP, pelo teu sub. Thank you very much, my friend. Swords Dance. Quem é que é... Opa. Não. Obrigado. Muito obrigado, NP, pelo teu sonho. Thank you. Vai evoluir. É físico. Pá, não sei, penso. Ok. Sim School. O Fraxur. Pá, e honestamente... Como é que vocês dizem que ele evolui? É 48? Olha, está prestes a tornar-se o meu Pokémon mais forte. Eu não quero o Swords Dance, mano. Estou a curtir. Eu ainda agora tipo disse que não queria o Swords Dance. Ele já quer aprender outra vez o Swords Dance. Sei lá, mano, até agora o mais fraquito, o Toxicity, se calhar já devia estar a 40, é isso. Poison Jab, dá jeito. É um Poison Move que eu sempre achei que ele devia ter. Se calhar tirar-lhe o Nuzzle. Pá, a cena do Nuzzle é o Spark. Se calhar tiro-lhe o Spark, não? Se calhar vou tirar o Spark ao gajo e deixo o Nuzzle e o Discharge. Porque o Nuzzle sempre dá Paralyze, o Spark não faz nada, né? Foi, sim senhor. Foi. Toda a gente viu, Duster. Eu pus isso no Twitter. Vou tirar o Spark, isso não vale a pena, né? Qualquer coisa ponho outra vez. O Acid. Eu quero ter dois moves de elétricos e dois moves de tóxico. Poison Type. Este gajo já está no nível máximo de coisa, acho eu. Blair, como é que é? Eu não me lembro se teve de comprar 900 para jogar os novos jogos ou neste momento algum tempo gostaria de saber o que eu. Pá, Blair, acho que sim, bro. Vão ser, a partir daqui vamos andar a jogar só nisto, portanto. Acho que faz todo o sentido, bro, vou-te ser sincero. Acho que fazes muito bem em comprar. Eu não curti, era como se ainda estivesse a dormir.
mas pronto. Boas, mas está, como é que é? Mas acho que faz todo o sentido de comprar, China. Turfield. Não é Turfield que eu quero ir aqui. Estou on site. Bem, que horas são? 3:30. Não sei, guys. Acham que vale a pena? Até às 5 podemos ir jogar outra merda qualquer. Já fizemos 1h40 de Pokémon. Depois logo à noite podemos jogar mais um bocadinho. De Clove? Não, guys. De qual Clove? Tipo, vamos fazer o Death Stranding ou Star Wars, tipo, um desses. Tenho que acabar esses jogos. Ah, esses jogos. Eu também não quero acabar isto o mais rápido possível. Já fizemos o quarto crachá, já temos pokémons novos no time. Bem, vamos um bocadinho ao Star Wars. Temos de decidir o que é que teremos. Star Wars ou Death Stranding. Eu estou mais inclinado para Death Stranding, por isso simplesmente porque temos andado a jogar muito Star Wars e não queria estar a deixar o Death Stranding de parte. Porra! Estamos com uma bela team nós, guys. Por acaso. Não sei. Como é que é complexo? Tenho 10 horas de jogo para aí. Né? Não, tenho 9 horas e 35 de jogo. Deixa eu ver o Pokédex já agora, por curiosidade. Grookey, Teki, Scarbunny. Já vi bué da Pokémons, por acaso. Não, eu não quero estar a espumar o Pokémon até a última, guys. Acho que isso é a forma errada de proceder. Deixei de lado. Por causa destes jogos, yeah. Pá, não... Tipo...